Galera, vou falar rapidinho para vocês um lugar para vocês adquirir amostras ou decantes. Se você não sabe o que é um decante, ele é uma fração do perfume original, do frasco original, num pequeno recipiente de vidro, tá? De 2ml, 5ml, 15ml, aqui com borrifador, tá bom? Na Bairro Decantes você vai encontrar a maior variedade da perfumaria de nicho no Brasil. Todas as marcas disponíveis com frete grátis, tá? Um site bem fácil, intuitivo para você entrar lá, montar o seu carrinho, fazer a sua compra e ainda ter frete grátis. Na Bairro Decantes você tem as maiores variedades da perfumaria de nicho. E não é só nicho não, tá? Tem perfumaria de nicho, tem perfumaria importada, inclusive até mesmo contratipos, tá bom? Das melhores casas nacionais de contratipos do Brasil e também do exterior. Então pensou em decantes ou amostras? Bairro Decantes. Vou deixar fixado aqui nos comentários o link da Bairro Decantes, do site www.bairrodecantes.com.br, tá bom, senhores? Pensou em amostras ou decantes da perfumaria de nicho? Bairro Decantes, sua loja de decantes na internet. Olá, Alexandres, tudo bem com vocês? Bardo aqui. Hoje vamos conhecer aí, vi primeiras impressões, né? Conhecer um perfume chamado Passé Soir, né? Da casa BDK Parfums. Estou aqui com uma amostra, amostrinha aí só para conhecer o perfume e tal, antes de dar aquele blind, curiosidade, saber como é que é, né? Tá bom, senhores? E exclusividade aqui no canal Apotecário. Mas antes, não esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like, apertar o sino para receber as notificações. Tenho certeza que eu vou retribuir vocês assinando aqui o canal. Tem vídeos regularmente aqui no canal. E eu já agradeço, deixa a curtida aí. E vamos que vamos a esse vídeo de primeiras impressões, estou bem curioso. Perfume lançado em 2016. Tem uma história aí por trás do perfume. Esse perfume parece que é feminino, é proposta feminina, né? Conta uma história, depois eu vou deixar a história completa aqui no rodapé do vídeo aí para vocês lerem com mais paciência, quem gosta de ler. O perfume é feminino, né? Classificado como feminino, tá? Perfume para as mulheres. A história conta lá, depois eu vou deixar a história aqui embaixo. Conta de uma dama aí, de uma mulher bem elegante, chique, sofisticada, que sai aí altas horas da noite para os cabarés lá de Londres lá. E ali ela tem um flerte ali, alguém começa a flertar com ela ali. E o negócio começa assim, ficar um pouco mais próximo, né? E quando vai se ter alguma coisa mais íntima ali, quando vai chegar o estágio da intimidade, ela fala para ele passer soar, né? Ela fala passer soar, em francês, né? Na tradução, essa noite não, esta noite não. E deixa ele lá, largado lá e ponto final. Então eu espero aqui, o que eu espero? Um perfume de ousadia, uma ousadia feminina, né? Um perfume intrigante, mas vamos ver, né? O que essa amostra aqui vai nos contar sobre Passé Soir, da casa BDK Parfums, né? Fiz um vídeo de primeiras impressões do Citrus Riviera, né? Que é um perfume bom, fresco, cítrico, sofisticado. Vou deixar aqui, depois vocês conferem o vídeo lá dessa casa, tá? Bom, vamos lá, Passé Soir, as notas. Notas de topo é tangerina, gengibre, pimenta preta. Notas de coração é marmelo, jasmim marroquino, flor de laranjeira. As notas de base é cachemir, madeira de âmbar, patchouli de Singapura. De Singapura, patchouli, interessante, hein? Foram buscar longe esse patchouli. Diz aqui que é um perfume frutal, amadeirado, né? Tem frutas, tem flores, tem âmbar. Bom, vamos ver como é que é, né? Vamos lá, tô aqui com a amostrinha. Vamos ver aí o que esse perfume traz, essa femme fatale aí, essa coisa toda aí que a marca fala, né? Que a marca fala. Vamos lá, vamos lá. Olha, tô passando aqui. É claro que não vai dar para ter uma plenitude máxima de desempenho. Mas você tem uma noção. Quando você testa um perfume, põe na sua pele, você tem uma noção se ele é fraco, se ele é um pouco forte, se ele é poderoso. Mesmo com uma amostrinha assim, dá para ter uma breve noção. Não um veredito, né? Mas eu passei aqui, só de eu colocar aqui no meu braço, eu tô sentindo um perfume bem intenso, tá? Mas vamos lá. Ele já tá me atingindo aqui, vamos lá.
É. Esse aqui já, o papo já muda. Esse aqui é bem diferente do Citrus Riviera. O Citrus Riviera é um perfume fresco, um tanto sofisticado, mas não é aquela oitava maravilha do mundo. Não me chamou tanta atenção, mas seria um perfume de comum para ótimo, vai dizer assim. Não chega nem a ser ótimo o Citrus Riviera. É um perfume bom, mas nada. Esse aqui eu já posso dizer para vocês que é um perfumão, viu? Perfumão. E eu vou dizer para vocês, se você é um homem e gosta de perfume doce, você pode usar isso aqui também compartilhado, viu? Eu usaria. Ó, essa minha impressão, eu já pego o quê? Um perfume doce, né? Um perfume doce, mas bem equilibrado. Um perfume extremamente sexy, um perfume extremamente envolvente, tá? Realmente passa essa coisa que a marca quer passar. Eu imagino aí uma dama, ou até um homem, cara. Até um homem, isso aqui. Não só mulher, mas também homem também. Aqui numa balada ficaria incrível. É claro que é um pouco inclinado para o mundo das mulheres. Óbvio, né? Tá? É um pouco inclinado, mas um homem poderia usar. Agora, se você é homem, gosta de perfumes mais macho alfa, mais amadeirado, aquela coisa que faz a linha muito masculina, acho que tu não vai gostar. Depende, né? Agora, se o cara for um cara que... um homem que se abre a novas tendências, um homem mais atualizado, um homem mais moderno, que não se importa com isso, e quer um perfume ultra sexy, que é um perfume bem sofisticado, misterioso também, você vai nesse perfume. É, o marmelo aqui, ele tá extremamente delicioso, bem gostoso. O marmelo é uma tangerina aí, típica, diferente, a mistura de toranja com tangerina. Ela tem um cheiro alaranjado, mas é intrigante, tá? Meio lembrando laranja com outra fruta, parece uma fruta híbrida. Laranja com manga ou laranja... Não sei, marmelo tem esse cheiro nos perfumes, tá? Nos perfumes. A flor de laranjeira aqui se faz bem notória. Então eu sinto que no início você sente essa coisa cítrica, um leve lampejo. De tangerina já entra a pimenta preta aqui. A pimenta preta, quando é colocada nos perfumes, dá essa tonalidade mais sexy, dá essa tonalidade mais envolvente pro perfume. E logo já entra o marmelo com um toque floral do jasmim e a flor de laranjeira, tá? Deixando um perfume cremoso, tô sentindo um âmbar também aqui, um perfume cremoso, ambarado, sexy, ultra envolvente, excelente para festas, para eventos, para sedução, para seduzir, um perfume bem sexy, bem atraente, vamos dizer assim, inclinado para as mulheres, porém, não vejo um perfume ultra feminino, tá? Acho que o homem também pode usar, mas com aquela ressalva que o homem tem que ser aberto a esse tipo de fragrância mais doce, mais sensual, tá? Incrível. Já de início aqui eu daria uma nota... Vai, a nota do canal vai de 11 a 12 de 10, eu daria uma nota 10 de 10, na minha opinião aqui nesses testes, tá? Dependendo, eu usando com um frasco, borrifando, né? Tendo aquela emoção de pegar no frasco, enfim, borrifando, tendo toda a plenitude, eu acredito que tem chance dele chegar a 11 de 10, tá? Em ser um perfume excelente. Gostoso, doce, envolvente. A parte intrigante aqui fica por conta do marmelo, essa fruta maravilhosa. Senhores, esse foi o vídeo de primeiras impressões de Passé Soir da casa BDK Parfums, tá, senhores? Todos os perfumes da BDK Parfums você vai encontrar lá na Euronicho. Vou deixar o Instagram do Euronicho, o contato, para você poder seguir no Instagram e fazer o orçamento dessa fragrância extremamente sexy, extremamente maravilhosa para homens e mulheres. O incrível perfume, perfumaço, tá? Perfumaço. Evoluindo aqui, maravilhoso. Instagram do Euronicho, para você seguir e fazer a cotação dessa fragrância. E também, caso você não tenha Instagram, vou deixar o e-mail também do Euronicho, fixar nos comentários para você fazer a sua cotação
dos perfumes da casa BDK Parfums ou outras marcas da perfumaria de nicho, tá, senhores? Quer um perfume sensual, quer um perfume envolvente, quer um perfume intrigante pra noite, tendo esse ar de mistério, a marca aqui realmente é, tô intrigado. Bem intrigado. Maravilhosa a fragrância. Tá, senhores? Decantes, você sabe, na Bar do Decantes, vou deixar o site, o link do site aqui para você fazer, montar o teu carrinho lá e fazer o seu pedido dos Decantes. Maior variedade da perfumaria de nicho no Brasil está no site da Bar do Decantes, www.bardodecantes.com.br. Tá bom, senhores? Coloca aí, se você já conheceu esse perfume aí nos comentários, vamos bater aquele papo. Qual é o perfume mais sexy, mais atraente que você já sentiu o cheiro? O Bardo vai ficando por aqui. Um abraço perfumado. Muito obrigado, gente. Tchau, tchau.